Rodolfo, tome cuidado. Sabe muito bem como ele odeia você. Bem, agora ele sabe que eu também o odeio. Ainda assim, não deve fazer dele um inimigo declarado. Não se terá por nada para arruiná-lo. Ora, você o está superestimando. Ou talvez esteja me subestimando. Rodolfo, se não quer pensar em si, pense em mim. Durante toda a vida, soube qual seria o meu futuro. E me resignei a ele. Mas agora... agora não preciso dizer-lhe como tudo mudou. Flávia, perdoe-me. Eu não fazia ideia que você podia... Que eu iria... Eu só quero que tenha consciência o que a sua vida vale para... para seu país. Para o meu país? E para seus amigos. Meus amigos? E para sua prima, que muito admira e o ama.